Antigamente escuridão dificultava a visão, mas a luz Deus enviou, verdades puras revelou, que honra é a já servir, amante céu poder subir, sua fama divulgar, seu santo nome enfim glorificar, em casa com amor, na sua sim com destemor, e as pessoas vão saber que liberdade podem ter. Participar na expressão da verdadeira adoração de nós todos se requer. Vá lá do reino enquanto Deus quer ser.